Eu matei o meu pai com as minhas próprias mãos, mas ninguém acredita porque o veneno foi lento, como o fado que se arrasta na alma. A minha mãe, aquela santa de fachada, confessou na frente de todos que o homem que me criou era um impostor, um pau-mandado de mentiras que duraram 40 anos. E agora, enquanto o sol de Lisboa queima impiedoso sobre o Tejo, eu juro que vou desenterrar cada osso podre dessa família até que o sangue corra como vinho azedo nas ruas de Alfama. Eu me lembro do cheiro de sardinha assada misturado com o perfume barato da minha mãe, aquele que ela borrifava como se pudesse encobrir o fedor da nossa vida. Era uma tarde de verão em Lisboa, o tipo de calor que gruda na pele como culpa, e a casa da minha infância em Belém estava lotada. Balões vermelhos e azuis balançavam preguiçosos no terraço, e a mesa do jardim gemia sob o peso de pastéis de nata, queijos de azeitão e garrafas de vinho do Douro que o meu irmão mais velho, o João, havia trazido de contrabando de Porto. A festa de reforma da minha mãe, aos 65 anos, depois de 30 gastando a vida em uma fábrica de têxteis no Barreiro, onde as máquinas zumbiam como abelhas raivosas devorando sonhos de mulheres como ela. Eu estava encostado na parede de azulejos pintados de azul cobalto, aqueles que a avó havia colado com mãos trêmulas antes de morrer de um cancro que comeu os pulmões dela como se fossem papel. Aos 38, eu era o filho do meio, o invisível, o que voltara de Angola depois de 10 anos gerenciando uma plantação de café que me deixou com cicatrizes nas costas e um vazio no peito que nenhum uísque conseguia encher. O meu pai, ou o que eu pensava ser o meu pai, estava ao lado dela, o velho Manuel, com o seu fato cinzento amarrotado e o bigode grisalho que ele aparava toda manhã como um ritual de penitência. Ele sorria para os convidados, vizinhos de meia-idade com rostos enrugados pelo sol do Tejo e histórias de saudade que contavam em voz baixa, mas eu via o tremor nas mãos dele quando pegava no copo. Tremia porque sabia, ou pelo menos pressentia, que algo estava podre no ar, como o cheiro de peixe estragado no mercado da Ribeira. O João, o meu irmão ambicioso, o banqueiro de fato italiano que vivia no Chiado com uma mulher que parecia saída de uma revista de moda, batia palmas e gritava brindes. A mãe, a rainha do tear, que teceu não só tecidos mas as nossas vidas. Ele era o favorito, sempre fora, o que mandava dinheiro para casa e fingia que o divórcio da Carla não o havia deixado com olheiras profundas como as ruas de Alfama. Ao lado dele, a minha irmã mais nova, a Teresa, de 29 anos, com o seu cabelo curto tingido de castanho escuro e um piercing no nariz que a mãe odiava, revirava os olhos e bebia vinho diretamente da garrafa. Ela era a rebelde, a que fugira para Barcelona para estudar arte e voltara com tatuagens que contavam histórias de noites perdidas em bares de tapas e corações partidos por amantes espanhóis. Isto é uma palhaçada, murmurou ela para mim, encostando o ombro no meu. A mãe vai chorar e o pai vai fingir que está tudo bem, como sempre. Eu assenti, sentindo o peso do copo na mão, o vinho tinto escorrendo como sangue fresco. Eu não era de festas, as minhas noites eram passadas em bares escuros de Barro Alto, onde o fado se infiltrava nas veias como morfina, aliviando a dor de ter perdido a Maria em um acidente de carro há 5 anos. Ela dirigia, eu no banco do passageiro, e o caminhão veio do nada na autoestrada para Cascais. Desde então, eu vivia em um apartamento minúsculo em Alcântara, cercado de livros empoeirados sobre história colonial e garrafas vazias que ecoavam a minha solidão. Mas eu viera por ela, pela minha mãe, a mulher que me dera à luz em uma noite de temporal, quando o vento uivava pelo hospital de São João de Deus como um lobo faminto. O sol começava a baixar, tingindo o céu de laranja e púrpura, quando a minha mãe se levantou. Ela usava um vestido florido, daqueles que as mulheres de Setúbal ainda vestem para casamentos e funerais, e o seu cabelo grisalho estava preso em um coque frouxo que deixava fios soltos dançarem como fantasmas. Pegou no microfone que o João havia alugado, um troço ridículo com luzes LED piscando como estrelas falsas, e pigarreou. O burburinho parou, os garfos tilintaram uma última vez contra os pratos, e todos os olhos se voltaram para ela. Incluindo os meus. Queridos amigos, família, começou ela, a voz rouca de anos gritando ordens na fábrica, mas agora tremendo como folhas de sobreiro ao vento. Hoje não é só o fim de uma era para mim. É o fim de uma mentira que carreguei como uma cruz por 40 anos. O meu pai congelou, o copo a meio caminho da boca, e eu senti um frio na espinha apesar do calor sufocante. A Teresa largou a garrafa, e o vinho espirrou no chão de pedra como lágrimas vermelhas. Eu traí o Manuel, disse ela, as palavras caindo como pedras no Tejo. Não uma vez, mas durante anos. E o filho do meio, o meu adorado filho. Ela apontou para mim, e o mundo parou. Não é teu, Manuel. É do António, o meu chefe na fábrica,
aquele que me prometeu o mundo e me deixou com nada além de segredos. O silêncio foi um soco no estômago. O meu pai, não, o homem que me criara, deixou cair o copo, o vinho espalhando-se como uma poça de sangue aos pés dele. O João ficou pálido como um fantasma de Óbidos, e a Teresa soltou um riso histérico que cortou o ar como uma faca. Eu fiquei ali, os punhos cerrados, sentindo o chão se abrir sob mim como as falésias de Sintra engolindo o mar. A família partiu-se ali, em dois, como um azulejo rachado, de um lado, os que defendiam a mãe, os que choravam pela coragem dela, do outro, os que cuspiam veneno, os que viam nela a puta que destruíra tudo. E eu, no meio, o bastardo, o erro, o veneno que ela havia plantado no ventre e regado com mentiras. Naquela noite, enquanto as sirenes distantes de Lisboa uivavam como almas penadas, eu jurei que ia desenterrar cada raiz podre dessa árvore genealógica. Não com uma enxada, mas com palavras afiadas como navalhas de navalha, com verdades que cortariam mais fundo que qualquer lâmina. A minha mãe pensou que confessar a libertaria, mas ela só acendeu o pavio da minha vingança. E o fogo ia queimar devagar, como um vinho envelhecido no porto, até que não sobrasse nada além de cinzas e recordações amargas. O dia seguinte amanheceu cinzento, como se Lisboa acordasse de um pesadelo coletivo. O Tejo lambia as margens com ondas preguiçosas, carregando folhas secas e garrafas plásticas como segredos rejeitados. Eu não dormira, o meu apartamento em Alcântara cheirava a cigarro velho e café frio, e as paredes ecoavam as palavras da minha mãe como um disco riscado. Não é teu, Manuel. Cada sílaba era uma farpa cravada na carne, e eu andava de um lado para o outro, os pés descalços no chão de tacos rangentes, imaginando as mãos dela no ventre, sendo não só linhas na fábrica mas uma teia de enganos que me prendia como uma aranha faminta. O telefone tocou às 7, um zumbido insistente como moscas sobre carcaça. Era o João. Irmão, precisamos falar. Isto é uma loucura. Vem ao meu escritório no Chiado. A voz dele era um fio esticado, prestes a romper. Eu ri, um riso seco que doeu na garganta. Irmão. Agora sou irmão, depois de ontem. Vai-te lixar, João. Diz à tua mãe que eu não sou o brinquedo dela para desmontar. Desliguei antes que ele pudesse responder, mas o silêncio que se seguiu foi pior, um vazio que se enchia de imagens. O pai, não pai, afundando na cadeira de jardim, os olhos vidrados como os de um touro ferido na arena de campo pequeno. Saí para a rua, o ar úmido colando a camisa nas costas. Alcântara era um labirinto de armazéns abandonados e grafites que gritavam revolta em cores vivas, e eu caminhei sem rumo até o Elétrico 28, aquele bonde rangente que serpenteia pelas colinas como uma cobra velha. Sentei-me no banco de madeira polida pelo tempo, e enquanto subia para o bairro alto, as memórias me assaltaram como ladrões na noite. Lembrei-me do Manuel, chamá-lo-ia assim agora, sem o título de pai, ensinando-me a pescar no Tejo, as mãos calejadas de anos na doca de mariscos enrolando o fio na vara. Paciência, rapaz, dizia ele, o sotaque de Setúbal grosso como mel. O peixe morde quando menos esperas. Mas eu mordi primeiro, aos 10 anos, quando o apanhei beijando uma vizinha no quintal, e em vez de raiva, senti pena dele, o homem traído que fingia força para nos proteger. O elétrico parou no mirador de Santa Catarina, e eu desci, o vento do rio chicoteando o rosto. Ali, encostado à balaustrada de ferro forjado, olhei para o Cristo Rei do outro lado da água, os braços abertos em uma bênção vazia. Quantas vezes a minha mãe rezara aos pés daquela estátua, prometendo fidelidade enquanto as coxas se entrelaçavam com o António na copa da fábrica. Eu precisava de provas, de algo tangível para mastigar e cuspir de volta. Peguei no telemóvel e marquei o número da Teresa. Onde estás? Perguntei, a voz rouca de noites sem sono. No café da esquina da tua casa. Bebo um galão e finjo que o mundo não acabou. Ela riu, mas era um riso quebrado, como vidro pisado. Encontrei-a na esplanada sombreada por toldos listrados, o rosto escondido atrás de óculos de sol grandes demais para o seu nariz arrebitado. Tinha um cigarro entre os dedos, a brasa vermelha como um olho acusador. Então, o bastardo da família, disse ela, sem malícia, só fadiga. Como te sentes? Queres um irmão perdido ou um pai fantasma? Sentei-me, pedi um expresso duplo que queimou a língua como castigo merecido. Sinto-me como se me tivessem arrancado as entranhas e atirado ao Tejo. E tu? Defendes a Santa Maria que cuspiu o segredo como se fosse vinho bento.
Ela tirou os óculos, os olhos inchados de choro contido. Não defendo nada. Ela ligou-me à meia-noite, a chorar baboseiras sobre libertação e verdade. Disse que o António morreu há 10 anos, cancro no fígado de tanto beber para esquecer. Que ele nunca soube de ti. Pausa, o fumo do cigarro subindo em espirais preguiçosas. Mas o pai? O Manuel. Ele sabia, sabes. Desde o início. Foi por isso que aguentou as pancadas, as noites em claro. Amava-a tanto que engoliu o veneno por nós. O mundo rodopiou. O Manuel sabia. Todas aquelas noites em que ele saía para pescar de sozinho, voltando com olhos vazios e cheiro a gin. Eu esmaguei o copinho de expresso na mão, o vidro cortando a palma como uma confissão. Sangue pingou na mesa de ferro, misturando-se com o açúcar granuloso. Porquê agora, rosnei? Porquê na maldita festa, com todos a verem? A reforma, disse a Teresa, acendendo outro cigarro. Sem o trabalho, sem a rotina, as paredes da casa apertam como um espartilho. Ela leu um livro sobre segredos familiares, na biblioteca municipal e achou que era a hora. Loucura de velha. Ficámos ali até o sol se pôr, falando em sussurros sobre o passado que se desfazia como castelos de areia na praia de Carcavelos. A Teresa contou-me das cartas que encontrara no sótão, escondidas em uma caixa de sapatos, bilhetes do António, perfumados com essência de lavanda barata, prometendo fugas para o Algarve que nunca aconteceram. Ela era jovem, faminta por algo mais que pão e miséria, disse a minha irmã, a voz suavizando como o fado de Amália. Mas a piedade não me tocava, só raiva, uma raiva que fervia como o caldeirão de um bruxo, pronta para transbordar. Naquela tarde, decidi, ia confrontar a minha mãe. Não com gritos, mas com um plano. Uma vingança lenta, psicológica, que a faria duvidar de cada sombra na casa. Começaria pelo Manuel, visitá-lo, fingir perdão, extrair dele as verdades que ela escondera. E o João? Ele seria o próximo, o irmão perfeito que sempre me eclipsara, e arrastá-lo para o lodo, mostrar-lhe que a família era um pântano onde todos afundavam. Caminhei de volta para casa ao anoitecer, as ruas de Lisboa acendendo-se em lâmpadas de sódio que pintavam tudo de âmbar falso. Passei pelo convento dos Capuchos, as paredes cobertas de musgo como peles de ermitas, e pensei no isolamento que me esperava. Não era só vingança, era sobrevivência, escavar o meu próprio túmulo para renascer das cinzas. A minha mãe pensara que o segredo a libertaria, eu mostraria que segredos são correntes, e eu era o ferreiro que as forjaria de novo. Os dias seguintes foram um nevoeiro de rotinas quebradas, como o trânsito caótico na Praça do Comércio onde os carros buzinam sem número misericórdia. Eu evitei as chamadas da minha mãe, 27 em 3 dias, cada uma mais desesperada, a voz dela um lamento que ecoava o fado de Coimbra, cheio de saudades inventadas. Em vez disso, dirigi-me a Setúbal, a cidade salgada onde o Manuel se refugiara após a festa, trancado na casa de praia que herdara da mãe dele, uma cabana de madeira apodrecida pelas marés altas de Troia. O comboio de cais do Sodré chacoalhava como os meus nervos, e eu olhava pela janela embaçada para os arrozais de Alcochete, campos verdes que pareciam promessas falsas de abundância. Cheguei ao fim da tarde, o sol poente transformando o estuário Sado em um espelho de fogo. A casa era um esqueleto de memórias, redes de pesca penduradas na varanda como teias de aranha, e o cheiro de sal e peixe seco impregnado nas paredes. Bati à porta, o som abafado pelo rugido das ondas. Ele abriu devagar, o rosto envelhecido 10 anos em uma noite, a barba por fazer como musgo em rocha. Vens para quê, rapaz? Para me culpar também. A voz dele era um rosnido baixo, como o de um cão guardião cansado. Para ouvir a verdade, respondi, empurrando a porta e entrando sem convite. O interior era sombrio, iluminado por uma lâmpada nua que balançava como um pêndulo de execução. Ele sentou-se na cadeira de vime rangente, oferecendo-me uma caneca de aguardente de medronho que queimou a garganta como ácido. Eu sabia desde o hospital, confessou, os olhos fixos no chão de terra batida. O bebé, tu, tinhas os olhos do António, castanhos como a terra de Alentejo, não os meus verdes de pescador. Ela chorou, implorou para eu ficar, disse que era um erro de uma noite, mas eu vi as marcas nos braços dela, os sussurros na fábrica. Senti o chão tremer sob mim, como se o Sado quisesse engolir a cabana inteira. Por que aguentar? Por que fingir? Ele riu, um som seco como conchas partidas. Por amor, parvo.
Amava-a como se ama o mar, perigoso, traiçoeiro, mas impossível de largar. E pelos miúdos, o João e a Teresa eram meus, sangue do meu sangue. Tu foste o preço. Criei-te como meu, ensinei-te a ser homem, mesmo que doesse como sal na ferida aberta. As palavras dele eram facas, cada uma cravando mais fundo. Lembrei-me das noites em que ele me levava à lota de Setúbal, o cheiro de atum fresco misturado com suor de homens que lutavam pela sobrevivência, e ele sussurrando, um dia, isto tudo será teu, filho. Filho. A palavra era um veneno doce, e agora eu via o sacrifício nos sulcos do rosto dele, as linhas gravadas como mapas de uma vida roubada. E o João? Ele sabe. Manuel abanou a cabeça. Não. E não deve. Ele é o futuro, o que constrói em vez de destruir. Tu sempre foste o guerreiro, o que volta de Angola com fogo nos olhos. Ficámos em silêncio, o único som o gotejar de uma torneira avariada, como lágrimas relutantes. Eu queria odiá-lo por saber e calar, mas em vez disso, senti uma aliança se formar, frágil como vidro de murano. Ajuda-me, disse eu por fim. Não a perdoar, mas a vingar. Ela partiu-nos, agora nós partimos o silêncio dela. Ele ergueu os olhos, e pela primeira vez, vi faísca neles, um brilho de rebelião que o tempo não apagara. Como? Contou-me então das cartas que guardara, não as do António, mas as dela, diários escondidos em uma lata de biscoitos no sótão da casa em Belém, páginas amareladas cheias de confissões que pintavam António como um deus caído, um amante que a fazia sentir viva em meio à miséria do casamento. Lês, disse ele, entregando-me um envelope amassado. Mas cuidado, a verdade é uma amante ciumenta, devora quem a toca. Voltei a Lisboa de noite, o comboio agora um caixão sobre trilhos, e li as páginas à luz fraca do telemóvel. As palavras da minha mãe dançavam como fantasmas, o António toca-me como se eu fosse porcelana, não a escrava que o Manuel vê. Com ele, sinto o fogo do sul, o vinho quente nas veias. Cada linha era um tapa, revelando não só a traição mas a prisão dela, casada aos 18 com um pescador bruto, grávida do João aos 19, sonhando com uma vida além das linhas de costura. Mas a piedade. Não havia espaço para ela no meu peito, só fúria, uma fúria que se moldava em plano. Na manhã seguinte, liguei para o João. Encontra-me no pastel de nata da Rua das Flores. Temos de falar do nosso legado. Ele chegou pontual, o fato impecável contrastando com o meu jeans rasgado e a camisa amassada. Sentámo-nos à mesa pequena, o aroma de canela e massa folhada enchendo o ar como uma ilusão de conforto. O que queres, Miguel? A mãe está destruída, o pai sumiu, e tu ages como se isto fosse uma novela da TVI. Mostrei-lhe uma página do diário, a tinta desbotada como sangue seco. Lê isto. A tua mãe não era santa, era uma vadia que nos vendeu por toques roubados. Os olhos dele se arregalaram, o rosto contorcendo-se em nojo e confusão. Mentira. Ela disse que foi um erro, que o amava a nós. Interrompi-o com uma risada amarga. Ama-nos. Ela nos usou como escudo para a culpa. E tu, o filho perfeito, sempre soubeste que eu era o estranho, não sabias? As piadas no Natal, os olhares de lado. Ele negou, mas vi a dúvida rastejar como uma sombra no seu rosto aristocrático. Ali, no coração do chiado, plantei a semente, dúvida no irmão, rachadura na fachada. Junta-te a mim, sussurrei. Ou fica do lado dela e afunda com o navio. Ele saiu sem uma palavra, mas eu sabia que o veneno trabalhava, lento como o vinho fermentando em barricas de carvalho. A vingança não era só destruição, era reconstrução, eu moldando as peças partidas em uma arma afiada. A Teresa ligou naquela noite, a voz excitada, encontrei mais. Uma foto do António contigo bebê, no verso um bilhete, o nosso segredo eterno. O puzzle se completava, e com ele, o meu ódio se afiava. A minha mãe pensara que a confissão o purificaria, eu mostraria que confissões são convites para o inferno. O outono chegou a Lisboa como um ladrão, roubando o calor do verão e deixando folhas secas a dançar nas calçadas de basalto da Baixa. Eu mergulhava nós diários como um mergulhador em águas profundas, cada página um abismo de revelações que me sufocavam. A casa em Belém, agora vazia desde que a minha mãe se trancara no quarto como uma ermita, tornara-se o meu quartel-general. A Teresa e eu vasculhávamos o sótão ao meio-dia,
o pó dançando na luz filtrada pelas vigas de madeira podre, enquanto o cheiro de mofo se misturava com o sal do Tejo próximo. Encontramos mais do que cartas, uma caixa de joias falsas, brincos de latão que o António lhe dera em noites de paixão roubadas, e uma pulseira de prata com um pingente em forma de âncora, símbolo irónico de um amor ancorado na traição. Ela guardou tudo, murmurou a Teresa, os dedos tremendo ao tocar o metal frio. Como troféus de uma guerra que perdeu. Eu assenti, sentindo o peso da herança bastarda, não sangue, mas segredos, uma linhagem de mentiras que corria nas veias como vinho azedo. O João apareceu uma semana depois, o rosto magro e os olhos assombrados por noites insones. Eu li o resto, disse ele, atirando o envelope na mesa da cozinha, onde os azulejos brancos manchados de chá contavam histórias de rotinas quebradas. A cadela. Como pôde? E tu? És mesmo nosso irmão? A pergunta era uma lâmina, cortando o ar entre nós. Sentei-me devagar, o coração batendo como o sino da Torre de Belém. Sangue ou não, criei-te como irmão. Mas agora? Agora és cúmplice se ficares calado. Ele andou de um lado para o outro, os sapatos italianos clicando no chão como metralhadora. O pai, o Manuel, ligou-me ontem. Chorou, pela primeira vez na vida. Disse que me ama, que nada muda. Mas eu via a rachadura nele, o banqueiro perfeito questionando o império construído em areia movediça. Usa isso, disse eu. Pergunta-lhe sobre o testamento. A mãe herdou tudo da fábrica, talvez o António tenha deixado algo, uma herança para o filho perdido. Era uma semente venenosa, plantada para florescer em ganância. Enquanto isso, o Manuel voltava à carga, enviando mensagens de Setúbal, fotos de redes vazias no Sado, legendas como Amarela Eva, mas não esquece. Eu respondia com fragmentos das confissões, cada uma flecha envenenada. Lembra-te daquela noite em 1985, quando ela chegou tarde da reunião sindical. Era o António, no carro dele, a prometer o divórcio. Ele não respondia, mas eu imaginava o velho pescador na cabana, o punho cerrado ao redor de uma garrafa, o mar uivando solidariedade. A minha mãe, por fim, quebrou o silêncio com uma visita surpresa. Bateu à porta do meu apartamento em Alcântara às 10 da noite, o rosto pálido como cera de vela, o casaco de lã puído apesar do calor residual. Miguel, filho. Por favor. A palavra filho era um anzol, puxando-me para o abismo. Deixei-a entrar, o espaço apertado cheirando a livros mofados e solidão. Ela sentou-se no sofá desbotado, as mãos torcendo um lenço bordado com flores de Lisboa. Porquê? Perguntei, a voz baixa como um trovão distante. Porquê destruir tudo numa festa, com balões e risos? Lágrimas escorreram, sulcos no maquilage rachado. Eu estava cansada, Miguel. Cansada de carregar o peso sozinha. O terapeuta na clínica do Barreiro disse que segredos corroem a alma, como o cancro que levou o teu. O António. Parei-a com um gesto. Não o chames de teu. Ele era um erro, um capricho de fábrica que me fez um acidente. Ela ergueu o rosto, os olhos castanhos, os meus olhos, flamejando. Não foste acidente. Foste o meu milagre, o filho que o António me deu quando o Manuel só me dava noites vazias. Eu amava-os aos dois, de formas diferentes, o Manuel pela estabilidade, como o pão diário, o António pelo fogo, como o vinho do Alentejo. As palavras dela eram um bálsamo envenenado, e por um momento, vi a mulher por trás da mãe, jovem, de 20 e poucos, olhos famintos em uma fábrica onde o ar era grosso de poeira e desejos reprimidos. Mas o momento passou, e a raiva voltou, afiada como a lâmina de um canivete alentejano. Amor. Tu nos usaste. O Manuel criou-me com o coração partido, o João eclipsou-me por pena, a Teresa rebelou-se por culpa. E eu? Voltei de Angola quebrado, sem a Maria, para encontrar isto. Gritei as últimas palavras, e ela encolheu-se, o lenço rasgando-se nas mãos. Perdão, Miguel. Eu só queria ser livre antes de morrer. Ela saiu cambaleante para a noite, e eu fiquei ali, o eco das palavras dela batendo nas paredes como chuva em telhado de zinco. Livre. Ela nos acorrentara a todos. Naquela noite, escrevi uma carta para o João e a Teresa, juntando fragmentos dos diários, datas, locais, promessas quebradas. Leiam e julguem, escrevi. A família não é sangue,
é escolha. Escolham o lado da verdade, ou afundem com a mentira. Os dias se arrastaram em uma dança macabra, eu descendo a teia enquanto eles se debatiam. O João confrontou-a no telefone, ouvi os gritos através da parede fina do apartamento dele no Chiado, acusações voando como gaivotas sobre o Tejo. A Teresa pintou um quadro sombrio, uma mãe nua entre linhas de tiara e sombras masculinas, e enviou-me uma foto, para a exposição da minha alma partida. O Manuel, o mais silencioso, enviou uma caixa, conchas do Sado, cada uma gravada com uma data de aniversário meu. Para lembrares que o mar perdoa, mas não esquece. A vingança amadurecia, um vinho forte que eu provava em doses pequenas. Planejava o próximo golpe, uma reunião familiar forçada, no restaurante de mariscos em Cascais, onde o mar Atlântico rugia como testemunha. Lá, eu derramaria tudo, não só os diários, mas as gravações que fizera das confissões dela, a voz trêmula implorando perdão. Ela pensara que a confissão era o fim, eu mostraria que era só o prólogo do inferno. Enquanto isso, as noites em Bairro Alto tornavam-se refúgio, o fado de Marisa preenchendo o vazio com lamentos que ecoavam o meu. Estrangeira em terra própria, cantava ela, e eu bebia, sentindo o álcool queimar o caminho para o sono. Mas o sono trazia sonhos, o António, um fantasma de bigode escuro, estendendo a mão para mim na fábrica, e eu a cortando com uma tesoura de costura. Acordava suado, o coração martelando como o tiar da mãe. Lisboa, com as suas 7 colinas e segredos enterrados, conspirava comigo. O vento do norte sussurrava promessas de justiça, e eu, o bastardo vingador, escutava. O inverno mordia Lisboa com dentes frios, o Tejo enevoado como o meu humor, e as luzes de Natal piscando nas ruas do Rossio como mentiras festivas. Marquei a reunião para o fim de semana, um sábado de dezembro quando o mar em Cascais se agitava como um amante rejeitado. O restaurante era um antro de memórias, paredes forradas de redes de pesca e fotos em sépia de pescadores com rostos enrugados pelo sal. Escolhi uma mesa no canto, perto da janela onde as ondas batiam contra as rochas como punhos cerrados. Eles vieram, um a um, como condenados a um tribunal invisível. Primeiro o João, rígido no casaco de lã cinzento, o relógio de ouro tic-tacando como uma bomba relógio. Isto é loucura, Miguel. Estamos a destruir-nos por causa de um passado morto. Sentei-me em frente, o telemóvel escondido no bolso gravando cada palavra. Morto. O passado é o nosso sangue, irmão. Ou não sangue, no meu caso. A Teresa chegou a seguir, embrulhada em um jal colorido de Barcelona, os olhos pintados de col como uma gitana de flamenco. Trouxe vinho do Douro, disse, enchendo os copos com um tinto escuro que cheirava a terra e uvas esmagadas. Para adoçar o veneno. Rimos, um riso nervoso que cortou o ar salgado. O Manuel foi o último, mancando ligeiramente, uma velha ferida da doca que o salitre nunca curara. Vestia o mesmo casaco de pescador, puído nas mangas, e sentou-se ao meu lado como um aliado relutante. Não sei se aguento isto, rapazes. A voz dele era um sussurro rouco, mas os olhos brilhavam com uma determinação que eu plantara. A minha mãe entrou por fim, o rosto oculto por um chapéu de feltro largo, o vestido preto como luto prematuro. Parou na porta, o corpo encolhido como se esperasse um tiro. Obrigada por virem, murmurou, sentando-se no fim da mesa, as mãos cruzadas sobre a toalha branca como uma freira em confissão. Comecei devagar, servindo o vinho como um padre o vinho da Eucaristia. Brindemos à verdade, mãe. Aquela que tu libertaste na festa, e que agora nos liberta a todos. Ela ergueu o copo, tremendo, e bebeu um gole que a fez engasgar. Então, pus o telemóvel na mesa, premi o play. A sua voz encheu o espaço, eu amava-os aos dois. O fogo do António, a estabilidade do Manuel. Silêncio caiu, pesado como âncoras. O João foi o primeiro a explodir. Como pudeste, mãe? Eu construí a minha vida por ti, mandei dinheiro, fingi que éramos perfeitos. Ele atirou o copo contra a parede, o vinho espirrando como sangue em rede de pesca. A Teresa chorava, silenciosa, os punhos cerrados nas coxas. Eu fugi por tua causa, para não ser como tu, presa em mentiras. O Manuel ficou quieto, mas quando falou, foi como o mar em tempestade. Eu engoli tudo por amor, Maria. Mas amor não é prisão. Tu me fizeste prisioneiro, e agora o rapaz, o nosso Miguel, paga o preço. Ele apontou para mim, e pela primeira vez, vi lágrimas nos olhos dele,
sulcos no rosto como canais de irrigação em vinhas secas. Ela desabou então, o chapéu caindo, o cabelo grisalho espalhando-se como fios de teia. Eu era jovem, faminta. O Manuel trabalhava no mar, ausente meses, o Antônio era o sol na fábrica escura. O Miguel. Ele nasceu de paixão, não de dever. Olhou para mim, suplicante. Perdoa-me, filho. Eu errei, mas amei-te desde o primeiro choro. A palavra filho era um laço, apertando o meu peito. Por um instante, vi a rapariga que ela fora, olhos brilhantes em um baile de Setúbal, dançando fado com o coração aberto. Mas o instante passou, e a raiva voltou, uma maré alta. Amor. Tu nos roubaste a escolha. O Manuel sacrificou-se, eu herdei a dúvida, o João a culpa, a Teresa a rebelião. Agora, paga. Tirei do bolso as cópias dos diários, atirando-as na mesa como evidência em tribunal. Lê para eles, mãe. Cada palavra de traição. Ela obedeceu, a voz trêmula lendo passagens que pintavam o adultério em cores vivas, encontros no armazém da fábrica, promessas sussurradas sob o luar de Troia. Os rostos ao redor endureceram, máscaras de dor e nojo. O João saiu primeiro, praguejando em voz baixa, a Teresa seguiu, deixando o jail como uma pele mudada. O Manuel ficou, apertando o meu ombro. Basta, rapaz. A vingança é o mar sem fundo. Mas eu não parei. Quando ela acabou, o restaurante vazio agora, o dono, um velho de bigode, havia fechado as portas discretamente, eu inclinei-me para ela. Isto não acaba aqui. Vou contar a todos, aos vizinhos de Belém, aos colegas da fábrica, à igreja de São Sebastião. O teu milagre será o teu estigma. Ela soluçou, o corpo sacudindo como folha ao vento, e eu saí para a noite de Cascais, o mar rugindo aprovação. Nos dias que se seguiram, o veneno se espalhou. O João cortou o contacto com ela, transferindo o dinheiro da conta familiar para uma offshore em Espanha. A Teresa publicou o quadro online, anónimo mas reconhecível, e os comentários choveram como granizo, a mãe traidora de Lisboa. O Manuel voltou para Setúbal, mas enviava-me mensagens, o peixe mordeu, mas o anzol dói em todos. Eu, no entanto, sentia o vazio crescer. A vingança era doce no paladar, mas azeda no estômago, como medronho mal destilado. Sonhos me assaltavam, a minha mãe jovem, rindo em um piquenique no Monsanto, e eu, criança, correndo para os braços dela. Acordava com o gosto de baile, questionando se o fogo que acendera me consumiria primeiro. Lisboa, com as suas chuvas de inverno lavando as ruas, parecia julgar-me. O Tejo carregava segredos para o mar, mas o meu ficava, uma âncora no peito. A primavera irrompeu em Lisboa como uma amante impaciente, azulejos reluzindo sob o sol renovado e o aroma de jacarandás roxos perfumando o ar de Alfama. Mas na nossa família, o inverno persistia, um gelo que nenhum vinho do Porto derretia. Eu havia espalhado o veneno como sementes em campo estéril, chamadas anónimas para os primos em Coimbra, e-mails para os tios em Faro com certos dos diários anexados. A vossa cunhada, a traidora, lia-se nos assuntos, e as respostas chegavam como ecos de condenação, silêncios, bloqueios, um tio que me ligou para gritar, estás a destruir o nome da família, Miguel. Ela era fraca, mas tu és cruel. Cruel? Sim, eu era. Mas a crueldade era o meu escudo, forjado no fogo da revelação. O apartamento em Alcântara tornara-se uma cela, paredes e quando com as vozes gravadas da minha mãe, que eu reproduzia em loop como um torturador medieval. Eu amava-os aos dois. Amava. A palavra era uma piada, um fado sem guitarra para acompanhar o lamento. O João quebrou primeiro, aparecendo à minha porta uma noite de maio, quando o fado de Alfama se infiltrava pelas janelas abertas. Estava bêbado, o fato amarrotado como as velas de um barco à deriva, e cheirava a uísque escocês misturado com lágrimas. Tu ganhaste, bastardo, cuspiu, caindo no sofá. Ela ligou-me hoje, a implorar. Disse que vai vender a casa em Belém para pagar as dívidas que o fogo lhe deixou, o Antônio devia agiotas da fábrica, e ela pagou em silêncio todos estes anos. Sentei-me ao lado dele, o cheiro de álcool um bálsamo familiar. Ganhar? Isto não é jogo, João. É justiça. Ele riu, um som quebrado como vidro no pavimento. Justiça. Olha para nós,
Tu isolado como um leproso, a Teresa de volta a Barcelona com o coração em farrapos, o pai, o Manuel, bebendo até cair na cabana. E a mãe? Ela cortou os pulsos na banheira anteontem. Encontrei-a, o sangue misturado com a água como vinho rosé. O mundo parou. O fado lá fora calou-se, e o meu estômago revirou como o Tejo em maré baixa. Morreu. Ele abanou a cabeça, os olhos vermelhos. Não. O vizinho ouviu os plás, chamou a ambulância. Está no hospital de Santa Maria, internada para observação psiquiátrica. Os médicos dizem que é tentativa, mas fraca, como tudo nela. Fiquei ali, o punho cerrado até doer, sentindo o veneno virar-se contra mim. A vingança, que eu tecera com fios de raiva, agora me enforcava como uma corda de sisal. Eu não queria isto. As palavras saíram roucas, verdadeiras pela primeira vez em meses. O João pousou a mão no meu ombro, um gesto de irmão que doía mais que um soco. Ninguém queria. Mas tu acendeste o fogo, Miguel. Agora, apaga-o antes que nos consuma a todos. Na manhã seguinte, dirigi-me ao hospital, o trânsito de Lisboa um caos de buzinas e pragas que ecoavam o meu tormento interior. O Santa Maria era um labirinto de corredores brancos e cheiro de desinfetante, onde o sofrimento se mede em batimentos cardíacos. Encontrei-a no quarto 312, uma figura frágil na cama de metal, o braço enfaixado como uma múmia, os olhos fechados em sono medicado. Sentei-me ao lado, o bip do monitor, o metrónomo da vida pendurada por um fio. Acorde, mãe, sussurrei, a voz tremendo como folhas de sobreiro. Ela abriu os olhos devagar, castanhos e vazios como o alentejo em seca. Miguel. Vens para acabar o que começaste. Não havia ódio na voz dela, só fadiga, uma exaustão que envelhecera o rosto 10 anos. Não. Venho para acabar o ciclo. Tirei do bolso o pingente da âncora, aquele que encontráramos no sótão, e pus na mão dela. Eu li tudo. Entendo agora, o fogo, o dever, o vazio. Mas o segredo não era só teu, era nosso. Nós todos carregamos, e eu. Eu usei-o como arma porque doía demais ser o erro. Lágrimas escorreram, molhando as faixas. Não és erro, filho. És a prova de que amei além do medo. O António era paixão, mas tu. Tu és a minha redenção. Abracei-a então, o corpo magro tremendo contra o meu, e chorei como não chorava desde a morte da Maria, choro cru, que lavava a raiva como chuva de primavera. Os outros vieram nos dias seguintes. O João trouxe flores de um viveiro no lumiar, tulipas vermelhas como corações expostos. Perdão, mãe. Eu fui cego. A Teresa desenhou um retrato dela jovem, rindo em um campo de trigo, e pendurou na parede do quarto. Para lembrares quem és além das cicatrizes. O Manuel chegou por último, trazendo um colar de conchas do Sado, e sentou-se ao pé da cama, segurando a mão dela. O mar perdoa, Maria. E eu também. A família não se recompôs num instante, as rachaduras permaneciam, linhas finas em porcelana remendada. Mas no hospital, sob o zumbido das máquinas, tecemos uma trégua frágil, sessões com um terapeuta em Belém, onde as palavras fluíam como o Tejo, levando detritos para o mar. Eu contei das noites em Angola, o sol impiedoso queimando a alma, o João confessou a solidão por trás do sucesso, a Teresa pintou as dores em tela, o Manuel cantou fragmentos de fado que a mãe harmonizava, voz rouca mas verdadeira. A vingança, percebi, era ilusão, um espelho que distorcia o reflexo. A verdadeira força estava no confronto, no escavar das raízes podres para plantar algo novo. Saí do hospital uma tarde de junho, o sol dourado banhando as colinas de Lisboa, e caminhei para o Tejo. Joguei uma concha no rio, vendo-a afundar como segredos perdoados. A família partira-se em dois, sim, mas das metades, forjáramos algo inteiro, não perfeito, mas autêntico, como o vinho do Douro que amadurece com o tempo. Agora, aos 40, vivo em uma casa pequena em Sintra, cercado de névoa e mistérios, escrevendo as nossas histórias em um caderno gasto. A minha mãe visita aos domingos, trazendo pastéis de nata quentes, e rimos das cicatrizes como de tatuagens honrosas. O João casou-se de novo, uma mulher de sorriso genuíno, a Teresa expõe em galerias de Porto, o Manuel pesca com netos que ainda não existem, mas que virão. E eu? Eu sou o narrador, o bastardo redimido,
que aprendeu que a maior vingança é viver, livre, inteiro, sob o céu impiedoso de Portugal.